Olá, novos e seminovos, velhos e semivelhos, eu sou o Eric Risato e este é o canal Som do Cassete. E atendendo a pedidos, hoje vamos falar por onde anda Johnny O. Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. Bora lá! O Som do Cassete. Juan Antônio Ortiz, conhecido também como Johnny O, nasceu no dia 27 de agosto, no Brooklyn, em Nova York. Juan Ortiz é filho de pai de origem cubana e mãe de origem porto-riquenha, porém, ele nunca conheceu seu pai. Johnny O sempre foi fascinado por música. Ele passava seus dias na frente do espelho, em seu quarto, trancado, ensaiando seus shows particulares e até que, anos depois, tudo isso se transformou em realidade. Um dia, trabalhando no bar do seu tio, ele conheceu Mick Garcia, irmão de Tony Garcia. Mick já havia trabalhado no mesmo bar e construiu seu nome na indústria da música com a lendária Mick Mac Records. Johnny descaradamente pediu para Mick para ele fazer um teste para cantar uma música que ele havia composto. E Mick, surpreso com a audácia de Johnny, concordou. Quem também teve uma audácia parecida foi o cantor Noel, do hit Silent Morning. E já falamos sobre ele. Quer saber mais? Basta clicar aqui no card. A música que Johnny cantou para Mick era... que foi lançada como single em 1988. E a faixa foi escrita por Johnny O para uma amiga que morreu de câncer. Mick transformou então Fantasy Girl em um sucesso brilhante conhecido em todo o mundo e que até hoje é uma das músicas mais conhecidas do freestyle. Com sucesso vieram também os singles Highways of Love, Don't Go Away e Memories. O álbum de estreia do cantor Johnny O foi lançado em 1989 pela gravadora Mick Mac Records e contou com um novo single, We Can Go On This Way, que teve sucesso razoável. E apesar do destaque, o álbum não conseguiu entrar em nenhuma parada musical. Em 1991 é lançado o segundo álbum de Johnny O, chamado Like a Stranger. Mas o sucesso daquele ano viria com o single Dream Girl, Dream Boy, um dueto com a cantora Cynthia, sendo o single mais vendido da Mick Mac, vendendo mais de 20 mil cópias em apenas uma semana. A faixa foi muito popular e chegou a figurar em número 10 da Billboard Hot 100. Esse single também rendeu uma turnê em conjunto com os dois, já que eles eram da mesma gravadora. E segundo entrevista feita pelo cantor Johnny em 2012, a turnê foi um pesadelo pelos desentendimentos com Cynthia no backstage e a turnê chegou até a ser cancelada. Mas segundo Johnny, tudo isso ficou no passado e infelizmente a faixa não teve videoclipe. O álbum também contou com Don't Ever Want to Lose Your Love, I Gave My Heart to You, Don't Give Up on Love, e Like a Stranger. Bad Mama é um cover lançado originalmente por Cole Carton. E Kiss and Say Goodbye é um cover da banda The Manhattans. We've been here so long.
Após o lançamento e o trabalho de divulgação do segundo álbum, com um contrato com a Mic Mac finalizando, Johnny tentou negociar com o presidente e o vice-presidente da gravadora, porém não teve acordo nenhum. Segundo entrevista, ele recebia algo em torno de 4 centavos por álbum vendido e na renovação Johnny queria $1 por venda. A gravadora ofereceu 10 centavos e Johnny não aceitou. O término com a gravadora não foi dos melhores, tanto que rolou até uma tentativa de intimidar Johnny O com agressão física, e essa história é bem longa, quem sabe no segundo momento falamos sobre essa polêmica. Depois disso, Johnny foi para Miami e lançou o single Runaway Love, agora com a gravadora Exit Records, e essa faixa foi produzida por Charlie Rosario. Em 1995, Johnny lançou o álbum Call It What I Like. Segundo Johnny, este novo álbum foi um reflexo da sua frustração com a indústria da música e com o que ele esperava de sua vida. Este álbum contou com o single I Know That You Love Me e Love Letters. Outra faixa de destaque do álbum é Freestyle, It's Time to Party. Em 1997 foi lançada uma compilação de seus maiores sucessos chamada The Best of Johnny. Após um longo hiato, em 2001, ele lançou outra coletânea e em 2002 é lançado Take Me Through the Night. Em 2007, ele reapareceu com um novo álbum, intitulado Peace on Earth 2012. E em 2011, ele lançou o álbum Remedy, com uma veia mais gospel, misturado aí, claro, com o que ele sabe fazer de melhor. Em 2015, ele lança o single The Last Day, uma parceria com The Officer. Voltando ao passado, em meados ali da década de 90, Johnny O se converteu. Com diversos problemas financeiros, a fama caindo e os conflitos internos fizeram que Johnny O buscasse ajuda na igreja e em 2000 ele se torna pastor. E durante todo esse tempo, Johnny repassa uma parte dos seus ganhos de show para a gravadora Mic Mac e ele mesmo disse em entrevista que não recebe royalties desde 1991, ano que foi lançado o single Dream Boy. Johnny se decepcionou bastante na década de 90 com o mercado fonográfico e a cena do freestyle, mas segue se apresentando e, segundo informações, ele nunca veio ao Brasil. Ele segue se apresentando nos Estados Unidos e carregando aí a bandeira do freestyle, mais ativo do que nunca. E quem sabe ele apareça aqui no Brasil. Estamos esperando Johnny O, porém com o momento atual, com dólar alto, esse sonho de ver Johnny O cantando Fantasy Girl em solo brasileiro fica cada vez mais longe, né? Porém, como diz o ditado, somos brasileiros e não desistimos nunca. Johnny O tá aí nas redes sociais, no mesmo patamar de Stevie B. Ele se intitula o rei do freestyle e Stevie B também. Vamos deixar as comparações de lado, porque o que tudo indica que Johnny O e Stevie B se dão muito bem, parece que até trabalharam juntos. E quem sabe rola um dueto aí com essas duas feras. E aí, bailou bastante ao som do Johnny O? Se sim, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. E eu te convido também para ser membro estribado do canal Som do Cassete, ter acesso a conteúdo exclusivo, ver os vídeos com antecedência e participar do grupo de WhatsApp. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete. Hold me close, give me more, give me your paradise. Love, love.